Tu quer saber o que eu acho do Neymar e pro PSG? Pergunta pra tua mãe. Estão falando que a França é pra aquele lado ali? Eu já acho que é para aquele lado ali? Tem que dar tapa na cara de francês com responsabilidade? Glórias a Deus, amém. Porque aqui sou o mais bonito. A gente quer saber qual o melhor lugarzinho depois do segundo lugar. É o primeirinho. Agora eu falo para você. Ele vai sair, abraçar o mundinho, ser o melhorzinho, bonitinho, cabelinho feinho. Lá do fundo, lá do fundo, eu tenho uma paixão pelo Neymar. Eu já tinha percebido isso. Percebi que quando tu ne tu não pestanejas. Não, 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 não. Tu olha com tesão.